Opa, galera, beleza? Aqui quem está falando com vocês é o Gustavo em mais um vídeo no canal Cruzeiro News. Bom, no vídeo de hoje vamos falar assim, a respeito de reforços. Será que vão chegar jogadores de peso no Cruzeiro visando a próxima temporada? Onde o Nicola falou um pouco sobre isso. Aí eu queria aqui compartilhar com vocês qual o planejamento do Cruzeiro visando a temporada de 2022. Falando nisso também, eu queria falar sobre o Sérgio Rodrigues, que falou um pouco sobre o planejamento do Cruzeiro para o ano que vem. E também assim, a respeito de ingressos, se vai continuar com preço popular. Queria falar com vocês sobre o volante Petros. Será que existe mesmo as chances dele voltar ao clube? No caso ao futebol brasileiro, se seria uma boa ou não o jogador aqui no Cruzeiro, além do Zé Eduardo, que tem um futuro bem definido, e falar também sobre se ele vai continuar no Cruzeiro e outras três propostas que ele recebeu recentemente, tá bom? Só antes de começarmos, aproveite para deixar seu like e também se inscrever no canal para continuar recebendo mais conteúdos como esse e ajudar nós a continuar crescendo aqui o canal. Chegamos a essa marca de 29 mil inscritos e 200. Valeu demais aí todos vocês que se inscreveram. Aproveite aqui para se inscrever então, ajudar nós a chegar a 29.300, que sem dúvidas vai me ajudar demais, tá bom? O salve de hoje é para duas pessoas. Primeiro, no caso, para o Natan Macedo, ele que é lá de Santa Luzia, Minas Gerais. Muito obrigado, Natan. Um abraço para você. E outro para o Nélio Fagundes. Muito obrigado, ele que é lá de Várzea da Palma, Minas Gerais. Então, caso você queira aparecer aqui no vídeo de hoje mais tarde, já deixa aqui nos comentários o seu nome e de onde você é. E quem sabe você também não aparece aqui no canal, tá bom? E só antes de começarmos, se liga nessa dica. Caso você queira ganhar até 1.000 reais, tem uma chance muito boa de você fazer isso. Dê uma olhada nesse vídeo aqui, Bom, e beleza? antes de começarmos, tem um recado muito importante para vocês. No caso do meu amigo Felipe Alves, que ele fez um canal aqui que tem uma promoção imperdível, que você pode ganhar até um Pix de 1.000 reais no sorteio. Eu vou deixar aqui o card aparecendo do canal dele. Basta você se inscrever e entrar no grupo do Telegram dele aqui. Se inscreve lá no canal que você vai já estar concorrendo automaticamente. Quando chegar a 1.000 inscritos, esse Pix de 1.000 reais. É uma chance imperdível para você ganhar até esse valor gigante, né? Apenas com dois cliques, clica aqui no card e se inscreve no canal, ele que posta várias dicas de como você fazer uma renda extra. Os vídeos dele são excelentes, tá começando a postar aí com mais frequência. Recomendo muito você dar uma olhada, tá bom? E vou deixar aqui o link do Telegram dele também, que ele vai dando todas as informações por lá. Recomendo muito, caso você tenha, entrar lá também para ficar esperto por todas as atualizações, tá bom? Vai lá, corre, que tem essa chance de ganhar até Bom, 1.000 reais. vamos começar falando sobre o caso envolvendo o Zé Eduardo, onde ele espera a definição sobre o seu futuro aqui no Cruzeiro, que nesse momento ainda parece bem incerto e bem longe da Toca da Raposa visando a temporada de 2022. Nesse ano mesmo ele não entrou em nenhuma partida. O Globo Esporte inclusive fez uma matéria, né, falando justamente sobre isso. Ele ainda tem contrato com o Cruzeiro até dezembro de 2024, jogador de 21 anos de idade, que eu vejo muito potencial dele. Não é à toa que ele foi procurado por algumas equipes, como por exemplo uma segunda possibilidade de se transferir para o La Serena do Chile, o mesmo time que o Rômulo, o lateral direito, está jogando. Também ele foi, no caso, quando foi perguntado, ele tem interesse de continuar aqui no futebol brasileiro. Recebeu outras duas sondagens do Nordeste, que foi no caso do ABC, e também do América, os dois lá do Rio Grande do Norte, lá de Natal, e também da Campinense da Paraíba, além também da Caldense para atuar no Campeonato Mineiro. E poderia ser interessante emprestar para a Caldense, jogar o Campeonato Mineiro e emprestar para algum outro time, por exemplo, para o ABC, para o América, para a própria Campinense, para jogar a Série C do Brasileirão, que eu acho que poderia ser também uma boa alternativa. Para você ter uma noção, esse ano ele teve esse problema de alterações cardíacas, ele ficou mais do que 5 meses praticamente afastado do Cruzeiro, e não teve nenhuma oportunidade de atuar aqui na Raposa, quando ele já estava 100% com condições. Se eu não me engano, o Luxemburgo tinha acabado de chegar, ou faltava assim, 2 semanas, o Luxemburgo acabou chegando, e o Luxemburgo não colocou o jogador em campo, que eu acho que foi assim, o único ponto negativo do Luxemburgo aqui no Cruzeiro foi não ter dado justamente uma chance para o Zé Eduardo. Até o pai do jogador já tinha cobrado ele no Twitter e tudo mais, isso pelo visto não pegou bem dentro do Cruzeiro, e o Zé Eduardo deve ser emprestado para a próxima temporada. Em 2020 foi o último ano dele que atuou, né? 9 partidas, ele jogou 10 partidas no caso, com 9 gols marcados. No Cruzeiro ele jogou um jogo que foi 20 minutos contra o Oeste, então assim, teve pouquíssimas oportunidades. O Cruzeiro até naquela ocasião cedeu, no caso, um percentual dele para o América, para o América lá do Rio Grande do Norte, justamente para ter o jogador de volta de empréstimo. E o Ney Franco, naquela ocasião, deixou ele 20 minutos só em campo naquele jogo contra o Oeste. Enfim, é um jogador que eu vejo que tem muito potencial. Vamos ver o que o Cruzeiro vai fazer com o Zé Eduardo por ano de Bom, 2022. quero falar aqui também agora sobre o presidente Sérgio Santos Rodrigues, ele que fez um vídeo nesse último sábado falando sobre o ano de 2022. Ele que pediu desculpas inicialmente por mais um ano, né, o Cruzeiro na segunda divisão, que foi o foco do Cruzeiro subir para a Série A em 2020, 2021 e vai continuar sendo para 2022.
2022. E assim, ele vê 2022 com esperança e também prometeu, no caso, aos torcedores ingressos a preços populares, muito por conta também de toda a demonstração que o Cruzeiro e os torcedores da Raposa demonstrou, né, com o Cruzeiro nesses últimos jogos, diante o, no caso, contra o Náutico, mais do que 60 mil torcedores no Mineirão, e também contra o Brusque, 35 mil torcedores. É, ele falou sobre isso e que possivelmente ano que vem deve continuar com esses mesmos valores, com promoções de ingresso, já que até olhando pelo lado financeiro é excelente, muito melhor do que o Cruzeiro deixar o ingresso caro e ter 200, 300 mil de faturamento, já que essas partidas ali, com igual contra o Brusque, 35 mil torcedores, já rendeu mais do que 600 mil reais. Nesse jogo contra o Náutico, 60 mil torcedores rendeu um pouco mais do que 800 mil reais, que se eu pensar assim, dois jogos dentro de casa rendendo quase 1 milhão por jogo, já está bem interessante, com uma média de 1 milhão e 600 mil reais, 1 milhão e 700 para pagar os jogadores, funcionários, somente com partidas contando com o seu torcedor. É, comentou que em 2022 esses preços serão mantidos e que vê a possibilidade do ano que vem um planejamento muito melhor, já que o Cruzeiro já começou esse planejamento desde novembro desse ano, quando trouxe o Maicon, que estava naquele último jogo contra o Náutico, vai ser apresentado quando o Cruzeiro pagar o transfer ban, e também, no caso, por conta também do projeto de clube empresa, que vai entrar um caixa maior aqui no Cruzeiro. O Alexandre Matos já está negociando essa parte com jogadores e tudo mais. Sem dúvidas, o Cruzeiro com um planejamento muito melhor, ao menos na minha opinião, do que os outros anos, quando estava assim, nessa expectativa de subir, mas você vê que era só na vontade mesmo, porque não estava fazendo por onde para merecer esse acesso. O Cruzeiro agora já começando um planejamento muito melhor, eu vejo que vai estar bem mais preparado para a próxima temporada. Enfim, quero que você deixe aqui a sua opinião nos comentários sobre essa fase do Sérgio Santos Rodrigues, sobre a expectativa muito por conta da SAF e também manter, né, no caso, o preço dos salários, o preço dos ingressos bem acessíveis para os torcedores. Mas o assunto que eu quero falar com vocês agora, já nessa reta final do vídeo, quero falar sobre reforços. O primeiro deles é no caso do Petros, que foi especulado no Cruzeiro um pouco mais do que 5 dias, muito por conta daquela publicação do Maicon na terça-feira, onde o Maicon postou uma foto com a camisa do Cruzeiro. O Petros colocou, respondeu com algumas mãos, como se fosse feliz por ele, e o Maicon perguntou, e você, vem quando, né? Algo desse tipo, perguntando pro Petros se ele vai jogar no Cruzeiro ou não, e porque ele tá lá sem clube, né, atualmente. Os dois jogaram junto no Al-Nassr nesses últimos 2 anos e meio, e o Petros também está sem time, jogador de 32 anos de idade, que atua como meio campista, um pouco mais ofensivo, é um jogador que eu acho que poderia ser uma boa alternativa, mas não sabemos essa questão salarial. Todo mundo sabe que o Maicon deve ter abrido mão de muita grana para voltar ao Cruzeiro, não acho que ele deve estar ganhando o que ele pedia para voltar ao São Paulo em junho desse ano, que era 500 mil, não acho que o Cruzeiro vai estar pagando isso tudo para ele, ou para o Flamengo, né, que foi no início de 2020, ele cobrava também algo desse tipo para voltar ao Flamengo. O Maicon, pelo menos na minha opinião, vai ser a grande contratação do Cruzeiro nesse ano, mesmo sendo um zagueiro, tá bom? Acho que o cara vai ajudar demais a Raposa para a próxima temporada. O Petros, nesse ano de 2021, nessa temporada que acabou de iniciar, jogou apenas 3 partidas por lá, quando ficou sem contrato. Ano passado, juntando a temporada 2020-2021 no futebol árabe, 35 jogos, 7 gols, 4 assistências. Ele sempre teve essa média muito boa de jogos, né? Um jogador que fica se lesionando. Para você ter uma noção, desde 2014, quando ele chegou no Corinthians, até nesse ano agora, né, ele sempre teve uma média boa de 27, 35 jogos por ano, e contando que ele já ficou no futebol europeu, que tem bem menos número de partidas, e no futebol árabe também, que não é igual no Brasil, que tem jogador que chega a 60 jogos, quase 70, como por exemplo o Fábio aqui no Cruzeiro. Poderia ser um jogador bom chegar nessa posição de volante. Cruzeiro que deve buscar mais um nome de peso, um cara um pouco mais experiente para essa posição, possivelmente para jogar do lado do Adriano, do lado do Nonoca, ainda não sabemos, do Lucas Ventura no caso. E o Petros, na minha opinião, seria um atleta interessante, mas tem que ver justamente por conta dessa questão salarial, e que deve ter alguns outros times também no futebol brasileiro, no futebol árabe, que o Nicola até falou que o Petros, o seu empresário, tem interesse de ver algum outro time no futebol árabe para ele continuar por lá. Muito por conta também da questão salarial, mas assim, quem sabe, né, ainda mais com essa relação com o Maicon, o Petros poderia vir para o Cruzeiro. Enfim, falando também sobre reforços, queria falar sobre possivelmente reforços de nome, reforços de peso que poderiam chegar no Cruzeiro, onde o Nicola fez um vídeo nesse sábado bem interessante, respondendo algumas questões sobre essa, que recentemente foram especulados vários jogadores na Raposa, como por exemplo o Cano, o William, o Ricardo Goulart, que assim,
até o próprio Felipe Melo, né, é que o Cruzeiro não deve contratar jogadores de peso nesse primeiro momento, mesmo com o Alexandre Matos sendo contratado e tudo mais. O Cruzeiro deve buscar alguns nomes que estão viáveis no mercado, como por exemplo o Roque, o Maicon Roque no caso, né, que foi uma oportunidade de mercado e um jogador que queria voltar ao Cruzeiro, mas o último reforço, no caso, o zagueiro que veio do Ituano e também o Edu do Brusque, são dois jogadores que é o nível que o Cruzeiro espera, uns caras que fizeram boas temporadas e que poderiam chegar de graça ou com valor bem baixo e com salário também bem mais acessível do que perto do teto, por exemplo, de 150 mil por mês. Deve voltar o mercado em peso, Cruzeiro, para fazer contratações quando estiver já com a SAF ou muito perto de transformar, possivelmente no início da Série B. Mas eu não vejo o Cruzeiro, por exemplo, com um time muito, podemos dizer assim, muito fraco tecnicamente no estadual, meio que esperando o projeto de clube empresa ir para frente. E aí sim, quando começar o Brasileirão, contratar jogador de peso, tudo mais, não acho que o Cruzeiro vai fazer isso. Deve ter já assim uma base muito boa no time no estadual, possivelmente ali 8, 7, 9 jogadores que já são titulares absolutos. E aí sim, no início da Série B, com a entrada do capital, vai ver quais posições o Cruzeiro vai precisar de jogadores, e aí sim, trazer dois, três reforços extremamente pontuais que já vão chegar para resolver esse problema, para ser titulares absolutos. Eu acho que, ao mesmo tempo, vai ser isso que deve acontecer, tá bom? Mas alguns outros nomes que foram especulados, como por exemplo o William, o Felipe Melo, são jogadores que eu acho que seriam uma excelente opção, não tem nem como discutir isso. O próprio Cano também, mas infelizmente hoje está muito distante da realidade financeira do Cruzeiro. Felipe Melo, que está perto de assinar, inclusive, com o Fluminense, salário perto da casa dos 500 mil por mês. O William também seria um valor próximo disso, o Cano um pouco mais do que 300 mil reais por mês, se não me engano. Então seria valores bem altos. Não sei se o Cruzeiro estaria disposto a pagar algo desse tipo para os jogadores, tá bom? Enfim, quero que você deixe aqui a sua opinião nos comentários e quais posições você acha que o Cruzeiro precisa de mais reforços nesse primeiro momento, tá bom? Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e também se inscrever no canal para continuar recebendo mais conteúdos como esse. Vou deixar aqui esse vídeo onde eu falo justamente sobre o Edu do Brusque, que foi especulado na Raposa. Também o um vídeo de ontem de manhã. Vou deixar aqui os dois aparecendo na tela final agora, tá bom? Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui. E até mais, valeu!